Sejam todos bem-vindos, amigos, a mais um vídeo. Queremos agradecer a todos os inscritos por compartilhar, assistir, comentar. Também queremos deixar um agradecimento especial aos membros do canal. Se você quiser se tornar um membro, o botão está ativo, é só ver a categoria que te agrada. Aliás, você está no canal Mundo 4K, então não perca tempo. Já vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e também configurando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Quero pedir também que siga a gente no Instagram. Comente lá que assistiu o vídeo aí no canal do YouTube. Vocês estão vendo um belo Intellivision 2 da Digiplay. Ele é do nosso amigo Luizão. Ele entrou em contato comigo e disse: Arnaldo, eu tenho um Intellivision 2 aqui que eu ganhei quando criança e eu gostaria de pô-lo em funcionamento, dar aquela geral. Ou seja, aquele carinho, né, que o canal Mundo 4K sempre tem com os equipamentos. A gente vê que possui toda a serigrafia bonita, em relevo. Um equipamento realmente muito bonito. As etiquetas também, inclusive aquela de papel, escrito modelo, é bem comum vir destruída. E ele se queixou, né, que às vezes os cartuchos não encaixavam direito, aí o jogo não entrava direito, aliás. A gente vai dar uma revisão em tudo, inclusive nos controles, dá aquele carinho geral que você já conhece, meu querido amigo. Espero que vocês gostem do vídeo aí, vamos ver aí todo esse processo aí, tudo que a gente fez. Comentem aí, amigos. Diferentemente do modelo 1, né, o modelo 2 ele ocupa praticamente todo o espaço da carcaça. Alguns dos chips veio soquetados, geralmente os que mais dão problema, que é bem costumeiro pifar. Então a gente vai trocar esses soquetes aí. É uma questão assim de deixar tudo funcional, amigos. Aqui a gente vê a parte da fonte interna, tem bastante capacitores, nós vamos substituir. É bem comum, às vezes vem já furado aí esse capacitor, né, ou vazado. Não é difícil a manutenção nesses equipamentos. É claro que se a gente tem os componentes, é bem mais fácil de fazer o trabalho. Na parte de baixo não tem nada assim problemático. A gente vê inclusive aqui um selinho, né, de um serial, provavelmente da linha de montagem, amigos. Então é bem simples aqui a manutenção, o equipamento já tem funcionamento. Esse carinha é difícil de achar, esse chip da Mattel. Quando ele queima, amigos, você chora. Aqui a gente vê o botãozinho de reset, ele serve também para ligar, é o on-off e o reset. Eu soltei os três parafusos ali, a gente tem um capacitor eletrolítico, vamos substituí-lo. Já tirei aqui os três chips do soquete, eu não vou aquecê-los com o soquete, não tem necessidade. Achei por melhor também remover a placa ali da fonte interna, porque fica mais fácil para a gente estar trabalhando. Eu vou manter esse flat porque ele tá bom, não tá enrijecido. Já retirei aqui os três soquetes e os capacitorzinhos, inclusive desmontei também a chavinha aqui para poder limpar. Ela tem ali cinco pontos, né? Então é bem comum, tá bem oxidado. Não danifiquei nenhuma das ilhas, podem notar que tá tudo perfeito. Separei aqui três soquetes de 40 pinos, né, e o capacitorzinho já para pôr no local. Na placa-mãe é bem mais simples, é só isso. Se o equipamento está funcionando, a gente já faz desta forma. Esse é um módulo RF, eu vou colocar em cima dele a plaquinha do AVMOD. Agora a gente vai passar aqui para a placa da fonte, né, e trocar esses capacitores. É bem simples, já arranquei um pelo outro e já fui trocando, né. Então a gente colocou todos os capacitores novos, monta no local. O equipamento do jeito que está, ele já funciona em RF. Aqui a plaquinha do AVMOD, né, bem simples, aí eu estou mostrando também para vocês aí a placa já desenhada, né, então futuramente vai ser desta forma. E eu fiz com essas entradas, tá, a pedido dele mesmo, fica mais fácil, porque assim ele pode pôr o cabo que ele quer ali atrás. Então ficou bem montadinho aí, a gente tem aí o trimpote de ganho, dessa forma ele pode usar qualquer cabo RCA para poder ligar, né. A gente vai posicionar a plaquinha aí com essa proteção plástica em cima do módulo RF. A carcaça não tem tanto espaço, amigos, e a gente vai tirar pelo mesmo furo onde tem a entrada ali do cabinho da antena. E aliás, fica os dois sistemas. Feito isso, eu fiz um teste aqui e notei que um dos controles não estava legal. Então a gente vai mexer nos dois controles, né? Bem simples, tá, amigos? É desmontar, limpar e montar de novo, não tem muito o que fazer. Ele estava muito bem, assim, em bom estado na parte interna, né? Então fiz a limpeza aí geral. Nos dois controles, estão mostrando um só, né? Só a película. Então, feito a limpeza, voltou a funcionar, era só um mau contato besta. A gente reúne a família e vamos fazer o teste final. Espero que vocês gostem aí do vídeo, comentem aí, vamos ver a imagem que o equipamento apresentou. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do Intellivision 2 do nosso amigo Luizão. Vocês viram toda a abordagem. Trocamos os capacitores, foi feita limpeza no slot de cartucho,
trocado também aí o soquete, foi feito o AV-MOD conforme ele pediu, né? E agora a gente quer mostrar aqui o equipamento funcionando. Ele se queixava que o equipamento às vezes estava difícil de entrar os jogos, né? Então a limpeza ali no slot não estava tão sujo, né? Eu acredito que mais a problema de capacitância mesmo, de fonte, soquete, que estava dando probleminha. Então aqui o joguinho Beam Rider, nós vamos jogar ele, eu estou mantendo ele, olha só. Aqui está em RF, tá? Depois a gente vai testá-lo no sistema AV, tá? No caso aqui, em RF a gente tem o cenário um pouco menor, em AV vocês vão perceber que ele abre um pouco mais. Deixa eu iniciar aqui o Beam Rider. Aliás, o áudio também em RF é um pouco mais baixo, tá? Por conta da modulação, né? O botãozinho de cima aqui é o que atira. Então, joguinho Beam Rider aqui, um clássico. Vale a pena a gente ter na coleção. Né? E eu falo assim que, pro Intellivision, cara, esse jogo aqui ficou, essa versão do Intellivision ficou muito boa. Eu acho que, olha, só o fato de você ter um cenário assim, aquela questão da tela anterior, quando você passa de fase, né? Ou então, quando você, o bonequinho morre aí que você tem, eu vou deixar ele morrer, né? Ele tem essa diferença, olha só que interessante, né? Ele sobe a tela e aí volta para essa tela inicial. Eu achei muito legal, né? Comente aí. Essa versão aqui é muito boa. É, o que é interessante é que o Intellivision às vezes funciona o segundo controle. No jogo Beam Rider ele não vai funcionar. A gente tem que resetar e aí apertar. Aí o segundo controle funciona. Só que o primeiro não vai fazer diferença. Olha só que interessante, né? Ele não faz diferença. Nesse aqui a gente já vê que faz diferença, né? Então, joguinho Beam Rider aí vale a pena. Eu acredito aí que o Luizão vai curtir bastante aí. Vou testar um outro joguinho aqui, ó. A única coisa que eu não gosto muito do Intellivision, somente do Intellivision 2, é essa questão de você segurar, né, o botãozinho apertado um bom tempo aí para poder trocar, né, o jogo. Se você só apertar e soltar, ele dá o reset, né? Então, um joguinho Pitfall aqui também. Né, essa televisão ela é chata. Se a gente aumentar um pouquinho, já some aquela faixa. Olha só, para cima, para baixo, né, que estava faltando a gente testar. A gente vai testar também o tecladinho no último jogo. E aí a gente vai pôr aqui no modo AV. Então, botão de baixo pula, né, botão de cima pula, o de baixo solta do cipó. Né, para quem joga a versão do Atari, é tudo no, é só pôr para baixo na alavanca, né? O mesmo acontece com esse lado, tá? O controle ele tem quatro botões, mas é para quem joga, quem é canhoto e destro, né? Olha, cair certinho na boca do jacaré ali, né? Então tá perfeito. Agora uma coisa que é interessante, no segundo controle você não precisa trocar, olha só. Né? Você só pega aqui, não é igual o Beam Hayden que você só pega e vai, né? Vamos testar aqui para baixo, para cima já. Olha só. Então aqui sobe, aqui desce. O equipamento está perfeito, como tem que ser, né, amigos? Olha só. Vamos lá na sequência. Então, mesma coisa, segundo controle, perfeitinho. Então o equipamento está aí, redondinho. Vamos trocar aqui por o último cartuchinho. No Intellivision 1 você tem uma chave que você liga e desliga, né? Ele já vai automático. Nesse jogo aqui, o Tron, você usa esses botões aqui e o direcional, né? Então, o 2 atira para cima, ó, lá já peguei um, para baixo, né? O 0. Aí o 6, ó, direita, o 4, esquerda, e tem as diagonais, né? Ó, o 9 na diagonal, o 1 na outra diagonal. Olha só, já peguei dois aí, só brincando aí. Então todos os botões aqui também estão perfeitos. O 7 também, né? Inclusive o clear aqui e o enter, né? Então, equipamento aí perfeitinho, né? Esse também funciona no segundo controle, olha lá, tem a mesma questão. Então, vamos já testar aqui também o tecladinho, ó. Na diagonal peguei um ali acertando o 1, o 3, me acertaram. O 9. O 7, o 8 é para baixo, olha lá, o 2 é para cima. Eu notei que se você apertar rápido, a bolinha vai e volta rapidinho, né?
Aí tem essas outras diagonais aqui também, que é o Enter e o Clear. Então, todos os botõezinhos aqui do tecladinho funcionando perfeitamente, né? Vamos trocar aqui, eu vou pôr o Binrider aqui para a gente colocar em AVMOD. Olha só. Vamos pôr aqui automático para vocês verem, né? A tela é um pouco maior no modo AV. Ele enquadra melhor numa televisão de LCD. Vai funcionar da mesma forma também em televisores de tubo normal, né? O áudio em AV é um pouco mais forte, né? Tem que abaixar um pouquinho. Mas a função é a mesma, amigos. Ó, equipamento aí redondinho, funcionando as duas versões aí. Embora o Intellivision ele tenha uma imagem muito boa em RF, às vezes é mais por comodidade fazer o AVMOD, porque você tem um monitor específico, ou até mesmo uma televisão de tubo, né, que às vezes não está muito legal lá a parte da sintonia, mas o sistema AV funciona. Então tá aí, equipamento perfeitinho aí no sistema AV, funcionando como deve, amigos, olha só. É, vou desligar o equipamento aqui para vocês estarem vendo, ó. Sem sinal nenhum, ligando o equipamento, tá aí, funcionando como deve. Tá. Então é isso que é legal. Os outros cartuchinhos também vão funcionar perfeitamente. Vou pôr aqui, Itfall. Olha só. Então, o áudio é um pouco mais forte mesmo, né, como eu já tinha comentado. Tá aí. Um equipamento muito legal, né? Uma pena que nesse jogo aqui, que é o jogo do Pitfall, eu acho que eles deveriam ter feito, né, uma melhora, não ter mantido igual praticamente o do 2600, né? Então, tá aí funcionando perfeitamente. Esse aqui é um joguinho que você usa todo o tecladinho aí pra... Ó, peguei dois de uma vez. É um jogo interessante, amigos. Ó, consegui pegar o terceiro ali. É um joguinho que vale a pena aí ter na coleção, né? Então, tá aí. Podia no retorno pegar, né, o inimigo, mas não, é só de ida. Tá funcionando perfeitamente. Bom, amigos, eu espero que vocês tenham gostado aí desta restauração, desta manutenção. Luizão também, espero que você curta bastante, jogue bastante. Deixem aí o comentário. Não esqueçam de estar indicando o canal, de se inscrever, de deixar aquele joinha. E até o próximo vídeo, amigos.